Pond 5. Esse site pond5.com. Faça o login. Vai te pedir um e-mail. Você vai fazer o login. E vai selecionar efeitos sonoros. Digita o efeito sonoro que você quer. Passa o mouse em cima. Escolheu esse. Clica nesse. Vai vir para essa tela. Ele vai ter um carimbo em algum momento escrito Pond 5. Clique em Preview do download. Tá aqui embaixo. O arquivo foi baixado. Tá aqui. Agora é só deletar e usar normalmente.